Emocionalmente falando, a dor de estômago ela está ligada ao, à emoção negativa do medo, né? Da, de você às vezes ter medo de fazer alguma coisa, de falar alguma coisa, ou de ser quem você é, pelo que pensam de você, uma insegurança muito grande. Então se acaba transformando isso numa gastrite às vezes numa úlcera agora espiritualmente ou energeticamente falando, o medo está muito associado ao medo a dor de estômago está muito associado ao roubo energético. Tá? Alguém próximo de você tá te sugando, tá drenando, tá puxando a sua energia, você tá doando mais do que você pode, às vezes até o próprio ambiente, lugares muito cheios, lugares que você costuma frequentar, às vezes ambiente de trabalho. As pessoas, às vezes não é nem por mal, mas a gente vê que o mundo tá com muitas pessoas em déficit energético e aí te suga, até você sentir.